Pegou meu celular, que eu confio, viu? Olha lá, sequência de vermelho, 3, 5 vermelhas, sequência baixa, porém, essa mesa aí tem um histórico muito bom de repetição de cores. Eita, eu fico nervoso, velho. Esquece, olha lá. Ainda meu celular já tá bom por hoje, muito obrigado, pode ir pra sua casa, rapaziadinha. Não é sorte, o quê, pai? É método, grupi. Tem que respeitar. Tem que respeitar. Gente, já tô em casa, tô muito triste com o negócio do meu Instagram. Eu tô com um bocado de problema aí, esse Instagram aí. Eu tô sem saber nem o que te falar, que eu nem postei nada demais lá, não postei realmente nada. E o Instagram caiu, eu não sei mais nem o que fazer. Tá demais já, tribulação demais. Gente, o que tá me ajudando a ganhar dinheiro é o grupinho aqui, que tá me distraindo, que eu tô passando tempo. Tô tentando esquecer todos os meus problemas e tá dando certo demais. Não tem errado, família. Inclusive, o link tá aqui. Dois grupos pelo preço de um, esse valor vai acabar. Mas eu vou rir pra não chorar, porque Emerson tava comigo hoje no carro. Quase eu choro, não é, Emerson? Oxe, tá doido. Faltou um pouco pra chorar, que é muita tribulação. Depois postou um negócio, resenha lá, simples. Você é doido, né? Tribulação. Perdi 6 contas, hackearam uma minha e eu perdi outras. E não votou nenhum, aí quando votou essa agora caiu também. Cê é doido, velho, não sei mais o que eu faço, velho, cê é maluco, velho. Hoje a gente tá abalado, meu psicológico já tá, nem tem mais, velho, não sei nem o que eu faço mais. Tô tímida? Demais. Só não é com seus amigos. Mas qualquer outra pessoa não tá. Boa tarde, minhas vidas. E aí, como vocês estão? Estão bem? Dormiram bem? Nem consegui aparecer aqui pela manhã, né? Mas é sobre isso. Toda descabelada a nível de intimidade com vocês. Então, né? E aí, como vocês estão? Aleatório aqui com vocês. Esses dias que eu tô sem cuidar da pele, já tem umas 2 semanas, gente, que eu tô sem cuidar da pele. 2 a 3 semanas. Jurema já começa a aparecer, ó. Só os calombo. Agora, meninas, e olha só, essa opção aqui de look pra sair no shopping com as amigas, aquele rolezinho mais básico durante o dia, que eu amei. Vocês sabem que as cores estão super em altas. Peguei essa bolsa aqui maravilhosa, no tom rosa mais forte.